Senhoras e senhores, aqui está ela, paulista, jornalista, modelo, apresentadora, ex-BBB, senhoras e senhores, espetacular, aqui está ela, Mayra Gabeira! Você era casada. Era casada, meu ex-marido. Seu ex-marido? Exatamente. Mas quanto tempo você ficou casada? 2 anos, cavadinha. E por que que esse trouxa não está mais com você? Você fazendo exatamente umas então... coisas tão gostosinhas com ele. Não é? Você viu também, né? O Brasil inteiro. E a classe? E a classe? Eu achei extremamente sensacional. Muito obrigada. Você fica envergonhada, né? Um pouquinho, né? Então não vamos tocar nesse aqui. Vamos falar de outra coisa. Entendi. Ah, então, o relacionamento é complicado, né? Acabou não dando certo. Mas por quê? Ele era galinha, muito galinha. Ah, não. Sério? Seríssimo. E aí... uma mulher dessa, o cara precisa ser galinha. Obrigada. Mas, pelo amor de Deus. Exatamente. Obrigada. Mas ele é de onde? Então, ele é de Curitiba, só que ele morava fora do Brasil, né? Na época que a gente se conheceu. Ele morava na França. E você aqui? Eu morava em Cuiabá, na época. Ah, mas não dá certo mesmo, né? Ele é jogador de futebol, por isso é galinha, né? Certo. Tá explicado. Não? Não é. Tem o muito... Cacá não é. É, o cara tem muito testosterona, que faz exercício. É verdade. Cacá. Você tem que pegar um cara assim mais sedentário. Não, realmente, todos os... Jogador de futebol... Não, mas jogador de futebol não é de sacanagem isso que o cara faz. Quando você faz pra muito ser, exercício... Né? Jogador não, de futebol... Não, eu nem acho que é de sacanagem. Você sabe que eu acho que todos os homens, eles têm esse problema. O meu problema não é com a traição, não. Da galinhice. É com a mentira, da galinhice, exatamente. Não é assim, não. Eu acho. Mas eu acho normal, você sabe? Eu acho o homem ser galinha. Acho. Eu acho que o problema não é o homem trair, é o homem mentir. Se o homem ficar com outra mulher, é normal. O homem tem essa coisa, ele tem o desejo por outra mulher, ele continua amando aquela uma. Só que ele chega, seja homem e falha. E tudo bem, mas ele não, ele mentia. Mas como é que ele fala? Mentia... Eu descobria, sabe? Se ele chegasse e falasse, ó, deu uma mancada, tô arrependido, fiz, beleza, tá perdoado. Eu já perdoei algumas vezes. Sim. Mas ele não falava, eu descobri aí eu não falei. Ele te traía, né? Com todas traía as palavras. Traía muito. Picava-lhe o chifre. É uma verdadeira besta, né? O que é uma traição? Na se sua... você se casou com uma pessoa, você... Ah, você era casada, né? Era casada. Tem que ser fiel. Lógico, exatamente. Mas você casou na igreja, com véu? Casei, tudo bonitinho. Casei na praia, na verdade. Meu casamento foi na praia, foi bem bonito. Bem que cínica! Ah, lá em Cuiabá? Cavalo. Não, ah, tá. Foi. Não. Na Cuiabá não tem praia. Foi. Lá em Cuiabá, né? Foi em Grumari, no Rio de Janeiro. Ele, da Praia da Macumba. Mas ele é jogador famoso? Não é famoso nem rico, tá? Na verdade existe um vídeo só. Agora existe 3, 4. Não, existem vários agora que não sou eu. É, o povo exagera. Eu não teria problema nenhum em dizer que sou eu, porque já disse que é um, qual é o problema de dizer que é o outro, né? Mas não, realmente não sou eu, é só um. E os outros aí, agora vai aparecer eu batendo em velhinha, eu roubando igreja, vai aparecer tudo agora. Na época, eu não sabia, na verdade, que ele tinha feito o vídeo, só que o vídeo tem 30 segundos e a boba ainda olha, ah, você tá filmando? Não vi. E eu não sabia realmente, o celular era dele. Como ele me deu o celular e comprou um outro pra ele. E aí eu perdi o celular. Por isso eu tenho certeza que não foi sacanagem dele. Há 2 anos e meio atrás eu perdi o celular. Com certeza acharam, viram lá, não iam apagar, né? Começaram a trocar mensagem um pessoal pela internet, aí depois que eu entrei no Big Brother, o pessoal, ah, é a menina, aí começou a vazar. Entendi. Correndo. Mas você sabia disso aí antes do Big Brother? Não sabia. Quando eu me deparei com o vídeo, eu queria me enterrar no buraco bem profundo. Ah, é muita hipocrisia, vamos combinar, né? Como assim? Por lógico, quê? Você tem que... É uma desgraça mesmo, é um azar muito grande você deixar cair na internet. Mas que faz, todo mundo faz. Claro. E, exatamente. Então o povo faz uma hipocrisia muito maior do que deveria ser. Mas nunca com uma mulher como você. A gente faz com as meia boquinha. A mulher do porteiro do prédio, agora quando chega você. Porra, meia boquinha, você foi legal. Não é, boleta? É umas tranqueiras, né? Não é? É igual a mulher feia. Com bola, por exemplo. Faz quanto tempo que você não pega a mulher a bola? E homem? Tá difícil, tá, né? Tá difícil. Só não, eu vejo minha namorada no programa. Não, sim. A Claudio Sneide. A Maris Cleide. É Maris Clay ou Maris Cleide? Eu acho que é Maris Clay.
Mas com Y no final. Com Y. Pobre não tem limite pra nome. Vai qualquer coisa. Vai, Edvanderson. E também gostei da VIP. Esse é um trabalho bem educado, bem legal. Então, eu não sei. Eu já entrei dentro do programa com esse propósito de não fazer playboy. É, mas aí que vem o cascaio, então, filho. Mas oh. eu não acho. Eu acho. Pelo meu filho também, eu tenho um filho de 8 anos. Aí depois que eu saí, teve o tal. Tem filho? Eu falei, você foi a mamãe mais gostosa. Mas nasceu do pé, o filho. Fui do Gugu. Do Gugu. Sério? O concurso a mamãe mais gostosa do Brasil. A mãe mais bonita do Brasil. Foi. Você ganhou? Um tempo atrás. Ganhei. Claro. Foi na época Flavinha Viana também, que também foi do BBB. Ah, como? Do Carioca. Do Putz! Como ai, cara, defenda-se, Carioca. É, ô, Carioca, sabe quem mandou um beijo pra você? Teve aqui? Bárbara Cobolt. Mandou. É verdade. O Carioca gosta de um reality show, né? Eu precisava te avisar que a Bárbara Cobolt veio aqui e mandou um beijão pra você. Tá com saudade. Ela veio aqui e você não tava. Sabe a Bárbara? Sei, vou falar. Quando essa mamãe vier aqui, eu também falo. Um abraço. Samambaia! Cadê o Emílio? Ah, Emílio sumiu, gente, da rádio. Foi pra onde? Tá na TV. Emílio tá aí, não. E a Samambaia também, não sei. A Samambaia sai da página, a gente fala com ela também. Olha o desespero dela. Daqui a pouco vai tocar o celular. Toca nada. Mas, então, mas voltando ao assunto, desculpa. Então, é por isso que então, não, você não fez a Playboy. Não, então, mas é que realmente ela teve aqui, você não tava, falou, pô, o Carioca não tá aí e tal. Eu falei, não, mas eu posso deixar que eu... É, tá dando um abraço. Que eu tá tranquilo. Ah, é gata, vai. Ô, Maíra, você falou pra mim no dia que eu te entrevistei que você era... Meu pai sempre teve dinheiro. Sou rica, não vem, não. É verdade que você é rica. Então, na verdade, não foi bem assim, moço. Foi assim, você tá falou... gravado. Não, é que você falou assim, ai, você mudou muito, melhorou muito, hein, depois do Big Brother, não sei o quê. E, na verdade, eu não mudei, não. Eu sou a mesma. Meu pai, ele trabalha muito pra isso e, graças a Deus, ele tem um poder aquisitivo legal. Aí agora eu preciso andar com as minhas próprias pernas. Mas ele tem, sim, uma estabilidade financeira. Seu pai faz o quê? Fazendeiro? Não, meu pai é advogado, comendador. Ui! O que a sua família achou em ver seu vídeo? Olha, obviamente eles não acharam bonito, não. Mas meu pai vai falar o quê, né? Muito provavelmente a minha mãe e a sua fez a mesma coisa. É verdade. Ué, você acha que é louca? Você nasceu de uma papoula. Exatamente. Você tá louca? É, tá bom. Mas ninguém aqui foi concebido. A Amanda nasceu de uma papoula. Mas isso aí, sabe o que é? As pessoas são hipócritas. Não, mãe? Não, exatamente. A sua mãe não transou com seu pai, filho. Deixa de ser machista, mano. Só para fins de produção. Mulher tem direito ao desejo, ao prazer. Deixa de ser machista. Você parece um homem falando então. Isso. Vira evangélica. Não, com a mãe não. Olha, mas você veio de puxão de cabelo. Pai, tá pra mim. Deve ter feito. Não, para aí. Não vai se traumatizar. Não. Seu pai entrou com o capão, sua mãe entrou com o redondo, amiga. Eu prefiro namorar homens feios que eu acho que dão muito trabalho. Obrigado, senhor. Se esforçam mais, né, amiga? Eu tenho chance, então. Se esforçam mais. Eu acho que dá menos trabalho. O homem bonito, tipo, se acha muito, aí ele vai te trair mais. É uma coisa lógica. Claro que não, mas ó, eu acho. Mas seu jogador de futebol era o maior feião de todos. Não, ele era lindo. Infelizmente, foi o único bonito que eu tive. Me arrependo até hoje. Caralho, só pisa, não dá pensão. Não dá pensão. Mas o trouxa é o bom marido. Esse é que é difícil achar, não é? Bola. É muito difícil achar, nossa. Que susto, cara. Você entrou um pouco depois, não é? Isso, por isso, que isso. Que você entrou? Alguém saiu? Eu não lembro disso. Não, então, eu acho que eles... Ah, você era do vidro. É, eles me colocaram depois, eu e o André. Eu acredito que, pra dar um up no programa, não sei. Mas quando você chegou, você era muito encrenqueira, não era? Mandaram você fazer isso? Não, você sabe que eu não era encrenqueira, não. Foram as pessoas que... Eu fiquei muito na minha. Foram as meninas que foram já cheias de unhas e dentes. Exatamente, porque eu fiquei muito na minha, eu sou muito tranquila. Tive uma briga lá, só que foi com a Francine, mas porque também ela brigou comigo, eu fiquei também na minha. Lá. Aquela doida que chegou fazendo escândalo no... Sei, eu tomando banho, ela toda cheia de ódio no coração, eu tranquila.